E aí, pessoal do canal, mais um jogo aqui, fazendo no lobby, com a minha amiga Josi Leona. Nós havíamos jogado na Street Fighters, uma partida aí. E agora nós estamos aqui, brincando. Pelo menos vai ter Quitter pra sair. Quem gosta de Dragon Ball e gosta de treinar com amigos, sabe o que eu tô falando. Vai jogar online, os caras saem, desistem, não remete. Aqui pelo menos a gente, além de treinar, aprender, não passa raiva, né? Quem vai ter raiva do amiguinho? Eu escolhi os três personagens: o Goku, o Ai, o Yansha e o Jiren. Tocando de personagem. Ó, batendo. Ó, conseguiu bater em mim do outro lado. Tá esperto. Aguenta essa daí, ó. Eu não terminei. Gente, o sangue. Ainda tem meu super poder. Calma. Meu corpo master. Afundando. Destrutivo. É o fim. Nós estamos na segunda parte. Segunda jogada. Acho que eu bato bastante com o Goku Wai. E ainda chamo pra me ajudar. O bom desse jogo é que a gente pode jogar, chamar o amigo, continuar o combo, que ele vai longe. Não sei, não. E você defendendo, você tem que saber defender em cima e embaixo, sair dos golpes, senão você toma tudo. Oh. Deixa eu ir, bate mais um pouquinho. Ó, fica aí. Ó, meu irmão. Lenta. Super poder. Enganei. Vai, vai. Que foi? Tá me enterrando. Eu tô pedindo calma e você tá batendo. Ajuda. Agora que você vem. Encontrou o poder da terra e do infinito e além. Olha, tá boa. Me direi, faz alguma coisa. Isso, defende. Agora. Não, gente, para de ficar pedindo calma! Que nada disso será. Agora é com você, Yanji. Vai, Yanji.
Solta tudo! Solta seu poder! O jogo é... O esquema é ficar em paz, não passar nervoso. O bom de jogar com a amiga é isso, né? É aprender, fazer os com paciência, não deu certo, feito de novo. Que personagem que vocês gostam de jogar? Comente aí embaixo. Nos comentários, não deixe de acompanhar o canal, que sempre tem coisas novas. Vamos no poder. Tô bem esperto aqui em cima. Vai. Ó. Defendendo tudo, né? Tirou minha defesa e agora bateu muito. Bate, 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 bate. Mais um pouco, mais um pouco, mais um pouco. Vai, os hits aumentando. Morre. Calma, calma, que eu tenho. Ajuda, amigo. Alguém. Gente, eu tô perdendo. Tá aqui esperto. Solta só mais um pouquinho. Vai. Solta tudo. Por você, Jirei. Vai tudo. Ainda não morreu. Eu sou poder infinito e além não morreu. Quer ver como ainda vai ganhar? Muito esperto. Tem uma noite já continuar. Se morre. Ó! Que roubo! Olha, dá peninha. Vai. Colgate! Olha! Oi, pegou! Tentar fazer um hit maior aqui. Vai, Gil. Vai, Gil. Você. Não apanha, não. Não apanha, não. Salva aí a família. Ali embaixo, em cima. Desce, defende e toma! Olha! Joga na parede, pega embaixo e volta! Ah!
tirou minha defesa. Tem que saber, ó, defender dos dois lados muito rápido. Conseguiu. Desse jeito eu vou morrer. Tem que trocar aqui, senão já era a vida. Toma aí, foguinho. Tó. Fica aí. Fica aí. Fica aí. Não vê. Eita! Eu na inocência jogando um golpinho, olha o que eu tô. Sai! Eu não terminei. Próximo! Vai, fica aí! Fica aí! Fica aí! Fica aí! Fica aí! Fica... Ah! Defendendo aqui. E não dá, ó. Tem que estar defendendo. E não dá, não. Vou chamar outro. Pra apanhar. Eita, poder. Dá uma licencia, por favor. Senão vou perder. Ó. Nem chance de trocar o bichinho. Nada sobre a vida, nunca. Tô pra começar. Eu tô bem esperto. Vai lá, papadinha. Morre mais um pouquinho. Não! Como você tá brava comigo? Não faça isso! Toma o meu raio congelante! E o super poder da terra! Eu tô soltando o combo dela. Olha só, tomando tudo. Uma leona. Que isso? Calma. Bateu tanto que... Morri, né? Fazer o quê? Mas ela joga bem. Agora vamos aqui. Mais uma jogada. E pronta pra lutar. Agora eu vou ir com tudo. Sai daqui. Fiona tá muito esperto. Eu bati em cima, bati em cima, bati no jiu-jitsu. Agora dou espaço, claro. Tá no sexto. Oh! Dando meu counter aqui. Bate. Dando os meus hits. Deixa eu continuar com meu hit. Você não deixa eu terminar. Toma! Poder! Ela vai no dela também, mas eu vou ficar aqui esperta no meu, senão eu vou morrer. Tem mais um pouquinho aqui, ó. Ai, meu amigo, equipe, pra vencer. Já tá vendo aqui todos os golpes dele, vai os hits.
Jogou. Jogou foi na montanha. Quebrou foi tudo. Esse jogo é exagerado, não. Vai, eu te uma coisa, eu vou te jogar na montanha, meu favor. Ama tudo! Josi, valeu pela luta, obrigada aí, até a próxima jogada. E o pessoal que nos acompanhou até agora, valeu de coração e obrigada. Nós estamos em festa, que estamos com 100 inscritos! Ei! Valeu, tchau!